vamos a iniciar esa mesa de abertura de ese evento, nuestra novena reunión, la radio va a hablar de GOBACIT. Vamos a, es una mesa de apertura menos formal, menos clásica. Vamos a ter algunos depoimentos das instituições que apoiam nosso evento. E, ao final, vou falar pouquinho sobre nossa reunião, sobre alguns arranjos e algumas questões de interesse para a organização do evento. Vamos a iniciar. Vou mencionar primeiro as pessoas. À esquerda, o Dr. Salomón Medeiros, presidente do Instituto Nacional do Semiárido, baseado aqui na Paraíba, parceiro de nossa reunião. O professor Claudio Benedito Silva Furtado, à minha esquerda, ele é presidente da Fundação de Apoio a Pesquisa del Estado de Paraíba, a PESC, parceiro. Agradecemos muito ao professor Claudio pelo apoio, que inclui o apoio de estar aqui nesse centro de formação de educadores do Estado da Paraíba. E, em nome dele, queremos agradecer ao governo do Estado, que tem sido muito generoso em provermos esse acesso a esse local. À minha direita, temos ao Dr. Bruno Valença Guedes, el chefe de gabinete de la Superintendencia de Desarrollo del Nordeste Sudén, basada en Recife, una institución pionera en cuestiones de desenvolvimiento del nordeste de Brasil. Por sus orígenes debe a Celso Furtado, paraibano, bien conocido de todos aquellos de nosotros que trabajamos cuestiones de desenvolvimiento. Agradecemos a presencia de la SUDEN, para nosotros es muy importante que vocês conosco aquí, es una institución muy importante para el tema que esa red trabaja también. André Monteiro, miembro de nuestra red, parceiro, ahora está aquí representando a Fundação Oswaldo Cruz, en particular al Centro Aggeu Magalhães, que hace de la Cruz en Pernambuco hacia la Recife. Ángela, de la Universidad de Estaduata Paraíba, está representando a nuestro parceiro principal, nuestro organizador local, y a la profesora Manzolina Fernández, también de la Universidad de Estaduata Paraíba, que es coordinadora de la equipe de organización local. Y para que no me conoce, yo soy Esteban Castro, soy coordinador de la red. Vamos a iniciar a nuestra izquierda por Salomón, por favor. Conselheiros, aos que vieram para a reunião, não só brasileiros, mas também dos profissionais do semiárido. Também queria agradecer professor Esteban, pelo convite, por estar junto aqui, para discutir um tema muito importante em relação à democratização da água. Acho que é um problema ainda a nível mundial. O seminário brasileiro, apesar de ter avançado nos últimos anos, o que hoje é a democratização da água, mas ainda temos muito que avançar sobre essa questão, principalmente nos meios rurais, onde o problema ainda é bastante grave. Nos últimos anos também temos problemas de acesso à água nas próprias cidades, principalmente as pequenas cidades do semiárido brasileiro. Então, a presença do serviço de abastecimento de água também não é visível nesses municípios. Toda a população tem esse acesso. Então, devemos que avançar bastante com relação ao acesso da água. Aí, uma coisa é o acesso, outra coisa é a qualidade da água. O semiárido brasileiro também tem buscas problemas, né, de qualidade da água. Então, a população, às vezes, tem acesso à água, mas essa qualidade dessa água não permite, né, o consumo humano. Né? Então, nós precisamos ainda avançar nessa questão também de qualidade da água. Né? Eu imagino nos próximos dias, né, possamos, além de discutir os direitos, né, e também os direitos do poder público, qual o primeiro poder público fornecer água, né, à população, né, fazer alguns desafios, né, fazer a utopia, né, discutir né, qual seria o ideal com relação ao acesso à água, como a água ela pode vir, né, com um componente não só do ponto de vista de consumo, mas também que nós possamos utilizá-la, né, seja das diversas formas, como irrigação, né, porque uma coisa é criada para o consumo, certo? Mas a água ela vem também como forma também de criação, né. Em algumas culturas, a água tem um componente cultural, né, religioso. Então, o que eu tenho para dizer aqui, professor, né, é que o Instituto Nacional do Semiárido está aberto, né, para promover e ajudar nessa prioritária como discutir a democratização da água, não só na América Latina, mas também no nosso semiárido. Muito obrigado, Salomão. Vamos começar agora a outra final. Bom dia a todos e a todas. Bom dia e desejar boas-vindas a todos a esse Boa GOBACIT muito pessoal. Agradecer ao Estevam e à organização pelo convite. E, assim, falar do tema água, né, do próprio aqui, aí direitos e utopias, para o governo do Estado é muito importante. Nos últimos 8 anos, o governo tem tentado dar acesso à população do Estado da Paraíba, a população que tem cerca de 80% dentro do semiárido, e a gente vem passando de 7 anos seguidos de seca. Então, os investimentos em aluguel, em tratamento, um momento desse difícil de acesso da água, para que no momento que a gente possa ter água, a chegada de São Francisco, essa água possa beneficiar as pessoas de uma forma democrática, como um direito de cada cidadão ter de água de qualidade, certo? Como uma necessidade de todo o ser humano ter acesso à água. Então, quase 1000 quilômetros de agricultura construída, preparação das águas para a chegada do preparação dos rios para a chegada das águas de São Francisco, investimento em sistemas dessalinizadores para comunidades rurais, para dar acesso à água de qualidade. A gente tem em várias regiões aqui do Cariri, do Mataú, problemas das águas subterrâneas com alto teor de sal. Então, os desalinizadores para atender pequenas comunidades têm resolvido a questão tanto do acesso à água, como também de dar à população acesso a ter uma renda através da piscicultura e de outras ações. Também, do lado da pesquisa, o governo do Estado tem considerado a água como um foco prioritário. O último edital que nós lançamos agora, a água, ela é um tema prioritário, foi criado no Centro Estadual do Usuário, na UEPB, que agora é dia 13, a gente está assinando os termos de concessão para os pesquisadores, que o foco desse centro é a água nas suas diversas vertentes. Desde a água limpa, água suja, o acesso à água. São 2 milhões de reais, aí, em outros editais mais, uma boa quantidade de recursos, fazendo a água como a própria Coterana, um estado pobre que está inserido no semiárido, que a gente sabe que nos últimos anos tem passado, e pela trajetória histórica do Nordeste, a questão do acesso é uma questão complicada. Então, o fato de já ter montado uma infraestrutura para a água chegar, como o próprio Salomão já chegou aqui, agora falta a gente fazer com que essa água chegue na sorteira do cidadão, uma água de qualidade, como um direito de todo ser humano. Muito obrigado, bom evento, que todos discutam aí sobre as nossas utopias, certo? E os direitos da água. Obrigado. Boas dicas, intenções e apoio sobre tudo. Bom dia a todos. Queria agradecer ao professor Esteban pelo convite, não só a SUDEM, mas a todos os técnicos, que está representado ali pelo nosso colega Renato, que vai participar do evento na íntegra, pela importância do mesmo. Agradecer às professoras Ângela e Banhanesa conosco, doutor André Monteiro, ao professor Claudio, que é parceiro nosso do Conselho Deliberativo do SEBRAE também, para mostrar que a SUDEM, a si mesmo, como a Fundação de Pesquisa, está envolvida em outros processos e projetos do Estado da Paraíba, e a doutora Salomão Medeiros, que representa aqui o Instituto Nacional do Semiárido, nós somos super bem recebidos, inclusive, há 2 meses atrás, o Campina Grande também, com o Renato, né, onde nós estamos exatamente discutindo a questão da água e do semiárido. Eu queria só, além de agradecer a participação do professor, queria falar um pouco sobre a SUDEM, pelo fato que muitas pessoas ainda não têm conhecimento de que a SUDEM ela foi recriada, é uma autarquia fundada no século passado, que está na região nordeste há todo esse tempo, mas que passou por um intervalo entre a sua extinção e a recriação. Eu acho que vale ressaltar que desde 2007 a SUDEM está atuante num modelo diferente de articulação, estudos e planejamento, muito menos de atuação direta. Eu acho que isso é um ponto importante, mas que o assunto da água está inserido diretamente no dia a dia da SUDEM. Atualmente nós estamos em formatação do PRDE, que é o Plano Regional de Desenvolvimento do Nordeste, que é um plano cuja importância é imensa, não só para a região Nordeste, mas para o Brasil, pois ele via lei. E todos os recursos financeiros provenientes não só do governo, mas das iniciativas privadas, elas disponibilizam créditos para que sejam investidos aonde o PRDE determinar que é uma área de atuação importante, aonde deve ser feito, como deve ser realizado. Então, o desenho do PRDE ele é de suma importância para que, a partir do PPA seguinte, nós tenhamos os recursos dirigidos para esse direcionamento. E o Renato, que eu vi citar há pouco, ele está exatamente responsável por um dos 6 pilares do plano, que é exatamente recursos hídricos. Então, por isso que nós estamos participando, por isso estamos felizes de estar aqui. Fora isso, hoje nós temos um colega que está em Brasília, participando de um evento sobre a execução do macro zoneamento ecológico e econômico da bacia hidrográfica de São Francisco, evento esse que está acontecendo nessa data, neste momento, em Brasília. Então, se ele está presente em vários outros locais ao mesmo tempo, sobre esse mesmo tema. Nós temos um acordo técnico de comparação com o CNADEM, então também outra frente da SUDEM abre. E hoje nós estamos com 2 projetos abertos de convênios sobre projetos para o reuso da água. Esses projetos estão abertos no CIMON, que é o nosso sistema de convênios, onde as pessoas podem inserir os projetos para que a SUDEM possa disponibilizar recursos para a execução dos mesmos. Esse já está em fase final, por exemplo, e nós estamos disponibilizando algo em torno de R$500 mil para que esses projetos sejam efetuados em determinada região do Nordeste. Em paralelo a isso, nós também abrimos um outro edital, onde nós vamos indicar os ofícios para todas as universidades públicas do Nordeste, onde elas podem disponibilizar 2 projetos sobre ciência e tecnologia no semiárido, exatamente para que o foco seja nessa região, onde a SUDEM atua muito mais fortemente. E para esses projetos, nós estamos disponibilizando R$1,5 milhão de recursos para esses projetos provenientes de universidades públicas, federais, estaduais, institutos, para que a gente possa exatamente apoiá-los e fazer com que eles aconteçam. E a gente acredita que muitos deles devem estar exatamente convenientes na área do recurso hídrico. Tá? Agradeço muito, então, pela sua oportunidade. Nós já nos colocamos à disposição para o que os senhores desejarem, nós podemos apoiar, não só financeiramente, mas com articulação com parceiros locais, regionais e federais, para que a gente possa efetivamente parar de simplesmente discutir um tema, que é um tema que, a meu ver, tem mais do que ser discutido, a unanimidade e a importância da água para todos nós, mas que a gente venha aqui no viés de operacionalidade prática, objetiva e rápida, em ações que possam efetivamente fomentar a questão dos recursos hídricos do Nordeste no semiárido. Muito obrigado, professor. Excelente. Saiu de construção da SUDEM, nós vamos poder daqui agora que vamos apreciar seguramente que algumas que ficam na reunião podemos. Uma das questões que eu vou falar mais tarde é que nossa reunião tem também uma outra produzir essas reuniões acadêmicas típicas, as que todos vamos dar formas. Nossa reunião tem apresentações, mas a ideia central é fazer parcerias. Parcerias para pesquisa, para ensino, para intercâmbios acadêmicos e profissionais, todos centrados na disciplina da água. E já Sudene tem estado presente em muitos eventos, onde crescer com tantas coisas. André? Bom dia a todos e todas. Eu queria saudar a mesa, no Dr. Paulo Furtado, da Agência de Informação do Estado de Paraíba. E queria saudar também a Teresa da Plenária, o meu amigo Miguel. Todos sejam bem-vindos, os que vêm do exterior, os que vêm da região do Brasil, os daqui da Paraíba também. Para uma saudação da presidência da Fiocruz e também da diretoria do Instituto Aggeu Magalhães, faço parte, sou pesquisador do Centro de Recife. Está acontecendo ontem à noite, pela abertura do Congresso de Medicina Tropical, Congresso Nacional de Medicina Tropical em Recife. Portanto, a nossa presidente, os diretores estão lá, por isso não puderam estar conosco, mas nos enviaram mensagens assim, de saudar do evento. Nós fizemos reuniões anteriores com eles. Da apoio da Fiocruz a esse evento. E a Fiocruz é uma instituição que tem mais de um século na área abrangente da saúde pública, desde a produção de medicamentos, vacinas para o sistema de saúde, pesquisa em diversas áreas, das áreas básicas, a área de saúde coletiva, e temos unidades em vários estados do Brasil. A Fiocruz, fundamentalmente, é uma fundação de Estado e tem como missão principal dar suporte à formação, ao desenvolvimento científico e tecnológico e a políticas de saúde. Nós estamos num contexto brasileiro em que há um ataque ao Estado de Direito e, sobretudo, à proteção social. O SUS tem uma estratégia de política que está inscrita na Constituição brasileira. Tem havido medidas que vão contra o que está posto na Constituição, sem termos feito reformas constitucionais. Então, esse é um aspecto que não só a Fiocruz, as universidades brasileiras também estão sob ataque e no estrangulamento do financiamento da pesquisa e também no funcionamento, nas condições de funcionamento da pesquisa. Acho que esse é um contexto de defesa dos direitos sociais, da proteção social, que está num contexto bastante delicado no Brasil. E a questão do saneamento e da água também. Estamos num processo amplo de intenção do governo federal de privatização dos serviços de abastecimento de água e de tratamento sanitário e também do aquífero Guarani. Não sei se todos conhecem, o aquífero Guarani é um aquífero, inclusive, de alguns de 4 países, o Brasil, Uruguai, Paraguai, Argentina. Está, esta semana, a semana passada, foi enviado pelo Senado a uma consulta pública a partir de uma iniciativa do governo federal privatização da bifruaria. Eu não tenho nem noção do que significa privatizar uma bífera. É algo de uma insensatez, de um absurdo, porque eu acho que é um tema importante. Nós vamos ter aqui discussão sobre áreas transfronteiriças, que são os temas. Então, um texto que nós temos delicado do ponto de vista a Fiocruz tem há muito tempo políticas estratégicas na área de saúde e ambiente. Eu participo, nós temos uma vice-presidência de saúde e ambiente, e empresário da Fundação de Saúde, da Comissão de Saúde. E tem um GT de saneamento, e neste ano nós estamos num processo que nós criamos, ampliamos, discussão no grupo de trabalho do qual eu faço parte, de saneamento. Águas e saneamento, nós temos que ter a discussão do saneamento como um direito humano e da discussão das águas, água como bem comum. E definimos estratégia de atuar em alguns territórios, nós estamos trabalhando com territórios, com outros grupos de pesquisa e também com movimentos sociais e comunidades tradicionais. Então, os primeiros territórios que foram definidos recentemente, da bacia do Rio São Francisco, que é a bacia mais afetada pelo desenvolvimento centrado na produção de commodities, está com um processo de degradação ambiental muito intenso, afetando populações e os ecossistemas, também na chamada da Poti, onde há também no Ceará e no Norte, ainda grupos, movimentos de pesquisa, movimentos sociais muito intensos, e também na Ilha da Mariana, na República do Paraná, com populações tradicionais, populações costeiras. Então, nós temos pensado e refletido estratégias de ação articulada na Fiocruz, no sentido de contribuir com esses processos. Então, espero que a nossa reunião seja bastante rica e possa contribuir também com os processos. Um abraço a todos. Bom dia a todos e a todas. Desejamos vidas em nome da Universidade Estadual da Paraíba, parceiro organizador do Ministério do Desenvolvimento Regional da Paraíba, desejar boas vindas, também saudar ambos os seus estudos, saudando da mesa, né? Esse é um momento muito significativo para nós, quanto a bebê, quanto a estar, porque estamos completando 10 anos de parceria com o professor. Há 10 anos o professor tem ministrado a disciplina de ecologia política, então, ampliar a discussão das variáveis água e democracia tem sido muito significativo, né, para o mestrado, para ampliar nossas pesquisas. Nós temos estimulado bastante nossos alunos para desenvolver pesquisa, especificamente nessa área, a democracia. E para nós também, como pesquisadores, especificamente que estudam a água, assim, principalmente no campo da simbologia, a água, dentro de toda essa escassez, o semiárido nordestino convive, né? Como essa água cada vez mais tem sido uma simbologia, uma significação. Então, debater a água, discutir a água, sua significação no campo da utopia, para nós tem sido algo muito prazeroso. E esse momento, esse evento, ele vem exatamente ser um marco, né? Tanto da discussão como também em parcerias, de forma que nós podemos ampliar e discutir a água e todo o seu universo de simbologia e de significação. Então, é um momento muito importante para nós, primeiro, por ter essa parceria, e aí eu agradeço aqui ao professor Esteban por essa sua disponibilidade de vir todo ano ao EPB e essa parceria da gente estabelecida. Então, fica aqui um agradecimento, né? Parabenizar também todas as pessoas que estão aqui dispostas a estabelecer parcerias e aproximação da discussão sobre a água e democracia no campo especificamente do Nordeste. As pessoas e viemos facilitar de outros países para que a gente ampliar nossas visões, nossas discussões. Obrigado, um abraço a todos. Bom dia, eu quero saudar a mesa, em nome de igreja, saudando todas as mulheres aqui presentes, saudar aqueles que vieram hoje para discutir temas tão relevantes para nós, principalmente para nós dessa região, que temos um mar desirado e do outro lado tem uma beleza onde a água é escassa, mas a escassez da água é muito mais a ciência política do mundo, a sociologia, que é um problema antes de tudo do problema político, e a transposição do São Francisco, de reforma, é um exercício político junto com a política estadual, que a questão da água se resolve por questões políticas, não essa privatista, daqueles que não têm pátria, a não ser são servos de um sistema onde tudo pode ser negociado e tirado de uma nação. Mas eu queria dizer que hoje é um dia de luto para nós, embora esse evento, essa abertura, possa se dizer que é um momento de festa, mas um patrimônio único do Brasil pegou fogo ontem, e pegar fogo parece algo natural, mas não foi. O Museu Nacional foi abandonado e vem sendo abandonado. Todas as instituições guardam a memória e a história do Brasil, mas também a ciência brasileira. O São Paulo representa nos fóruns nacionais. Ele estuda a política de ciência e tecnologia, os pesquisadores, os professores, mas as novas gerações estão sendo abandonadas por um governo ilegítimo. E eu queria fazer esse registro político que eu acho importante, e felizes de vocês que são latino-americanos, que não passam por situações como essa nossa. Sei que alguns países vivem a mesma. Eu mesmo quadro político, e dizer que é necessário que nós possamos aqui criar uma moção de apoio para os pesquisadores e professores que faziam parte desse grande patrimônio queimar a história. Tem um texto do Borges que fala de um chinês, que tomou dos livros. Talvez estejamos fazendo a mesma coisa ali. O outro ponto é do aprendizado. Acho que a universidade aprende muito com a rede. Eu aprendi muito, mas penso também as novas gerações de mestrandos, doutorandos e os próprios professores, que é não abandonar o rigor acadêmico, mas não esquecer que nós existimos porque existe. Os outros, existe a sociedade. Então, a qualidade traz como ensinamento pedagógico, como filosofia, para as universidades, são patrimônio do sistema, porque eles começam a consolidar-se. Não só através de organizações não governamentais, mas dentro da academia, aquela ideia, nós temos a ideia do artigo. O artigo é resultado de processos acadêmicos e produtos que tem que estar a serviço de. Ele não se explica por ele somente. Fico feliz de saber. Porque nós somos nostálgicos do nosso tempo, e ela foi muito importante. A nostalgia permanece da Sudene que foi, mas a alegria de saber que surge uma outra Sudene com essa disposição junto ao Cruz e o INSA de ter uma instituição continuar o nosso trabalho e eu considero importantíssimo para quem vive nesse estado e nessa região as atividades que se desenvolvem. Muito obrigada. Muito obrigado e agradeço também a Benedita Oliveira, um parceiro de longo prazo, a professora Ângela. Esse ano foi particularmente simpático o tratamento que eu recebi hasta fui llevado a ver el nuevo y experimentar cuestiones diferentes. Parte de la simpatía del tratamiento de la profesora Manzolina con quien iniciamos ese camino, ¿no? La profesora Manzolina me agradece un décimo año y conocimos una de horizonte. Es una parcería importante. Y esa reunión acontece aquí, en esa región, no por casualidad, no es una casualidad, no. De facto, en 2010, cuando iniciamos una relación realmente, porque tuvimos una reunión en São Paulo, fue la segunda reunión de la red oficial. Y en aquel momento ya se fundó la profesora Manzolina y dice, en aquel momento vamos a hacer una reunión de la Paraíba. Y finalmente está aconteciendo ahora este año. Y es importante, a ver el efecto eso, no siempre vamos a los grandes centros, la riqueza de nuestros países, que no desprezamos, lo contrario, no siempre vamos a ciudades capitales, ya hicimos eso antes. En Colombia, por ejemplo, en una ciudad que los colegas de Cali presentes aquí dicen no debería existir, porque estábamos días sobre una montaña. Allá fuimos y ahora estamos aquí porque esa región representa muchas cosas, no solo para Brasil, mas algo para América Latina en general y para todos aquellos que están comprometidos con una lucha de la democratización. No solo acceso a agua, sino acceso a condiciones de vida dignas. Y ese nordeste de Brasil es una de las áreas más castigadas históricamente. Para nosotros tiene un triple significado estar aquí y compartir con ustedes y aprender de ustedes. Con mi experiencia personal, cada vez que yo aprendo mucho. Aprendo de las personas que aprenden mucho, aprendo de lo que está aconteciendo en la región y acho que esa reunión nos va a dar una oportunidad más. Así que agradezco a todos ustedes por ese apoyo. Un par de cosas aparte sobre nuestra reunión, sobre todo para aquellas personas que no comiencen a ver por la primera vez que están en una reunión. Yo ya dije que no intentamos reproducir las reuniones o modelos de reuniones académicas en las que todos participamos, congresos y otro tipo de reuniones. Otras personas van a presentar sus ponencias y posteriormente quizás se desentienden o van a hacer otras cosas. Nos pretendemos desde el inicio, sabemos que ir contra la corriente, mas hacemos eso y estamos haciendo eso bastante bien. Queremos que nuestra red sea un espacio diferente. Por ejemplo, tenemos unos 100 colegas que ven de otros países, de 14 países. Yo hice un estimado muy conservador, cada persona $1.500 a $2.000. Tenemos un investimento, prefiero no pensar en gasto, un investimento de un $250,000 aproximadamente de personas que ven de fuera de Brasil a estar aquí. Eso nos coloca en una situación de alta responsabilidad, porque al mismo tiempo, el facto que esas personas estén invirtiendo ese dinero para venir aquí, muestra que de facto han sido construidos en espacios diferentes. Tenemos personas que van a vivir a Alemania y del resto de América Latina, de España, de Portugal. Es muy importante. Y eso es parte de lo que queremos construir, que la ponencia que vamos a presentar sea uno de los componentes de relación que serán desenvolvidas, una búsqueda, por ejemplo, de proyectos comparativos que nos pongan. Alguna otra cosa sobre nuestras reuniones que se van percibida durante esa semana, sobre todo que no han asistido previamente. No es una reunión de redes, solamente de académicos. Esa es otra forma que tenemos de ir contra la corriente. Esas reuniones de académicos son muy buenas y nos asistimos también. Más de limitaciones. Y el tema de agua, precisamente, es un tema que você no se puede limitar a que se discute en la academia, no piensen. Por eso, aquí tenemos una serie de discusiones que están frente a la luta real, el día a día, la gestión de agua. Tenemos representantes de empresas públicas, por ejemplo, del Estado de Ceará, porque ya tuvimos proyectos avanzados, comparativos. Entonces, nuestra red no es solo una red de académicos. Aquí tenemos sindicatos, aquí tenemos movimientos sociales, movimientos indígenas de otros países, personas que están en el sector público, empresas de saneamiento, o reguladores, organismos reguladores, de gestión de vacías. Para nosotros, o diálogo es difícil. Ahora me escuchan hablar, hablamos de que es difícil a veces el diálogo entre académicos, sindicalistas, hombres. A veces hay algunas cuestiones de arrogancia de todos, ¿no? Tanto académico como el sindicalismo, más intentamos superar, y algo que vamos superando, y esa reunión seguramente nos dará una nueva oportunidad para ir para além de todas esas cuestiones particulares, sectoriales, intentar reconstruir conocimiento que sea una síntesis de todo ese conocimiento siendo producido en instituciones como INSA, como a SUDEN, como las empresas de saneamiento, como las fundaciones de apoyo a pesquisa y obviamente también aquí en las universidades como a UPB y otras asociaciones. Entonces, con eso el fecho, acho que vamos a tener una reunión bien importante. Tenemos 47 sesiones en total, paralelas, que van a acontecer hoy en la tarde y a partir de mañana también. 47 sesiones con unas 22 oficinas tratando a red de tendencias, áreas temáticas, eso que vale la pena mencionar para que no están familiarizados. Algunas de ellas son agua y salud, agua y desastres, agua, comunicación, cultura y educación con relación a agua. Agua y grandes proyectos hidráulicos, agua y el ciclo urbano de agua, los servicios esenciales, todas nuestras seis áreas temáticas de las oficinas en esta área. Va a ser muy rico en ese sentido. Y además tenemos que relembrar que en la feira vamos a tener lo que llamamos, no sé si en portugués se llama bien, conversatorio público. En ese conversatorio público, los académicos ficamos no haciendo de atrás y permitimos que los actores sociales, por ejemplo, empresas públicas, movimientos sociales, sindicatos, sean los actores que van a estar farandular. Ya tenemos aquí comprometido a presencia de la Comissão Pastoral da Terra de la región nordeste. Vamos a tener también representantes de los atingidos